minhoca! Tá vendo a minhoca? Pula a p da minhoca! Você vai fazer o que com a minhoca? Vai ter a minhoca no rabo! O que você tá fazendo com a minhoca? Olha a minhoca. Cada um... Vai, gente! Olha a Isso! minhoca, hein? Cuidado com a minhoca! Distância de um pro outro! Distância! A gente tem que ir indo pra frente! Vocês estão comendo a minhoca andando pra trás! Tu vai dar pra trás pra minhoca? Tu vai dar pra trás pra porra da minhoca? A minhoca vai entrar onde? Tem que ir pra frente! Pode pular em cima da minhoca? Pode sim. Então, Acabei pelo de fazer amor isso. de Deus! Vai. Bora, gente. Vai, tem que ir indo, Vitor. Tem que ir indo, Vitor.